Marsa Shlock é uma vila de pescadores no sudeste da ilha de Malta. Apenas 10 quilômetros separam a capital, Valletta, do lugarejo tranquilo de 3 mil moradores. Aqui a vida passa lentamente e se concentra no cais do porto com os coloridos Lutsu, os tradicionais barcos malteses. O casco dos barcos é quase sempre azul e a parte triangular amarela. O branco e o vermelho representam as cores da bandeira maltesa e dos cavaleiros de Malta. A característica principal das embarcações são os olhos da deusa Osíris, uma tradição trazida pelos fenícios que se mantém até hoje no arquipélago. Os dois olhos, um de cada lado, são para dar proteção em alto mar e garantir uma pesca farta. Osíris deve ter ajudado bastante estes pescadores. Eles acordaram bem cedo e foram para o mar recolher a rede deixada na noite passada. Voltaram com muitos peixes. Os últimos, eles tentam vender para esta moradora. Chegou a cliente, eles estão negociando o preço. O peixe não poderia ser mais fresco. A negociação se dá numa bancada improvisada, ao lado do barco, em frente ao mar. Sem balança, só na confiança e muita conversa. Exatamente como faziam os pais e a voz dos fregueses e pescadores. Fechada a compra, a freguesa leva 2 quilos de peixe por 10 euros, aproximadamente R$ 35,00. E todo mundo sai feliz. Peter nunca pescou, mas contribui diretamente para o trabalho dos pescadores. Ele diz que conserta e pinta barcos há tanto tempo que nem lembra mais quando começou. Peter fala com orgulho que todo o barco de Marsa Shlock já passou pelas mãos dele e diz que nem pensa em viver em outro lugar. Aqui é o paraíso, diz ele, enquanto volta ao trabalho diário sob o sol do Mediterrâneo. Visita a vila de pescadores não pode sair sem provar a culinária local. Muita gente vem aqui só para isso. A hora do almoço se aproxima e os restaurantes à beira do cais estão prontos para receber os turistas. Este oferece prato com frutos do mar para duas pessoas por €18,50. O preço seduz até quem não gosta de peixe, o que não é o meu caso. Claro que quem visita aqui a vila de pescadores tem que provar a comida, que é basicamente de frutos do mar. Então eu pedi como entrada a tradicional sopa maltesa, que é uma sopa de peixe. E para acompanhar um vinho branco também produzido aqui no arquipélago, também produzido em Malta. Então, bom apetite, também. E olha o tamanho da entrada. É gigante, eu achei que fosse o prato principal, mas é só a entrada.
maravilha. E não poderia ser mais, o peixe não poderia ser mais fresco. Porque vem daqui, ó, do lado. Mata aqui, o restaurante aqui. Delícia! Azeitona, brusqueta como antepasto, então. Delícia! Saúde! Bom apetite! Saúde! Sopa tem tomate, arroz, peixe e polvo. É uma delícia. E o sol, o Mediterrâneo. Ai, quero morar aqui. Risoto de frutos do mar. Vamos provar. Grazie mille. A sopa custa 5 euros. E o risoto, eu pedi o menor, porque a sopa era grande. Acho que mede 7 euros. Mas olha, o restaurante é um dos recomendados pelas pessoas que moram aqui. Então você encontra ainda mais barato e mais fresco possível. E a gente é delicioso, é muito gostoso. Antes de ir embora, vale a pena dar um passeio pela pequena vila e conhecer a igreja na praça principal. Quem tiver sorte, vai se deparar com uma outra tradição secular que se mantém em Malta. Nós vamos agora conhecer uma tradição de séculos aqui de Malta que continua existindo, que continua firme nos dias de hoje. Estamos em 2014 e o que que acontece? As pessoas colocam, gente, uma sacola na porta de casa, olha. Sabe para que que é essa sacola? Eles colocam a sacola na porta de casa, porta fechada, não tem ninguém. Coloca a sacola e coloca dinheiro dentro da sacola. O que que acontece? O padeiro vem de casa em casa deixar o pão. Então, quando o padeiro chega, ele, claro, vai abrir a sacola, vai pegar o dinheiro dentro da sacola, coloca o pão e ainda deixa o troco. Olha, o padeiro dessa casa aqui já passou. Olha, vamos ver se já passou ou não, aliás. Olha só aqui. Tá vendo o pão? Deixa eu abrir aqui mais pra ver. Olha. Já deixou o pão, gente. Então aqui, quando... O dono da casa não tá aí. O dono da casa foi trabalhar. Quando ele voltar, ou pro almoço, ou no final do dia, depende da hora, o pão tá aí, fresquinho. Com o troco. Ela é daqui da cidade. Ela estava me contando que ela também faz isso. Quando ela trabalha aqui nesse escritório ali das portas verdes. Quando ela sai de casa, ela também faz isso. Olha, deixa a sacolinha lá para receber o pão. Ela diz que outra tradição, que essa infelizmente está morrendo. Eles, quando saíam de casa, eles deixavam a chave na porta. Porque assim, se um amigo estivesse passando, algum familiar, algum conhecido quisesse entrar... A porta estava lá, tá chata. Maravilha. Thank you so much. You're welcome.
Boa notícia! Teresina agora tem um lugar especializado em realçar a sua beleza. Estúdio K, realizando sonhos. Localizado na Avenida Lindolfo Monteiro, bairro de Fátima, no coração da Zona Leste. Agende sua visita no telefone 3303-7613 e encante-se com o talento de Carla Nayana e sua equipe. Maquiagem, penteado, progressiva, mechas, podologia e um ambiente descontraído e alto astral. Estúdio K, um espaço pensado para cuidar da sua beleza e encontrar os amigos. Estúdio K, realizando sonhos. Curso e Colégio Gilberto Campelo, educação de alto nível, ensino médio e pré-ENEM, pré-concurso e redação. Um histórico de aprovações em vestibulares e concursos públicos há 21 anos. Aprovação pelo ENEM em todos os mais concorridos cursos da UFIP e UESP. Medicina, odontologia, direito, engenharia, arquitetura, enfermagem e outros mais. Curso e Colégio Gilberto Campelo, um padrão de certeza e qualidade na Avenida Frei Serafim Centro. Fones 322-1622 ou 9973-3742. Curso e Colégio Gilberto Campelo, educação de alto nível. Bye.